o acelerador, eu passo o acelerador para o pé, né? Antes era na mão e agora é no pé, vamos lá. É. O campo da marcha também foi trocado. Antes era farão, agora é o carro. No simples toque a marcha passa tranquilo. No simples toque. Primeira. Segunda. É. Aqui aprovado. Viu? Aí, ó. Esse vídeo vai estar disposto no YouTube, no canal Sensep, certo? Aí você vê a diferença do triciclo com câmbio de marcha no meio, com varão, e câmbio com cabo. Olha o sistema. Esse é o sistema que foi aplicado. Câmbio de marcha de carro da Ford, certo? A marcha muito mais fácil de passar, mais macia e um percurso bem curto. Primeiro, segundo, terceira, quarta e a ré, beleza, viu?